O que eles fazem? Uebis. Ué. É assim? Uebi. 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 Tem sapo aí também? Uebi. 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 E a vaca? Uebi. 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 Esse. Uebi. Uebi. Uma. Ai, que beijo gostoso. Didi. Oh, vovô. E a vaca faz o quê? E o gato? Miau. E o cachorro? Uau. E o sapo? Uebis. E a galinha? Có, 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 có. Que letra tem aí? Coqui. Coqui. Tem B de bola? Olha, tem X de Xuxa. Cadê? Xuxa. A Xuxa. Xuxa. Tem S de sapo. Essa. T de tatu. Achou o Nico aí? Vermelho? E azul? Cadê? Que cor tem aí? Aperta o verde. Cadê o verde? Ai, esse. Esse é pra quem? Mamãe. Ai, obrigada. Eu vou pegar. Até.